Ó pessoal, tô com esse Renault 2 aqui, ó, 2.0, tá? Tá com esse barulho no motor. Ó, o barulho não para. Tira aqui, ó, o barulho não para. Já soltei a correia do alternador, não é nenhum rolamento, nada, tá solta a correia ali, tá? Troquei bomba d'água, troquei polia de apoio, polia tensionadora da correia dentada, troquei correia dentada, barulho continua o mesmo. Alguém aí pode dar uma dica pra mim, vendo o que é que pode ser esse barulho?